Fala aí, pessoal, quem fala aqui é o Luiz, estou trazendo mais uma programação para o canal Luiz é TV. Pessoal, a gente vai continuando aqui com o nosso desafio Golias, o desafiante da vez aí, o nosso primeiro carro da marca Chevrolet, o Corvette ZR1 de 2019. Ele que é um carro de DLC, tá, pessoal? Ele tá aí na classe S2 962 e ele é da categoria Track Toys. A gente já sabe então que ele com essa classe aí quer dizer que ele não conseguiu cumprir os nossos requisitos e permanecer na classe S1, mas contudo o Tonado ele também não chega na classe S2 Full. Então ele é um carro da categoria Rebeldes, pessoal, uma categoria que fazia um tempinho que a gente não via aí, na verdade, né? Inclusive acho que o último carro que a gente teve dessa categoria foi a Bugatti EB110, né? Então não tem, até que não tem tanto tempo assim também não. Bom, vamos jogar para vocês aí então a tabela aí da classe Rebeldes. Aí, onde a gente tem na primeira posição o Aston Martin DB11 pré-ordem, ele que é uma classe um pouco superior à que a gente está aqui e tem um tempo aí de 8:31.942, né? Na segunda posição a gente tem a Ferrari 488 pista de 2019 aí, que é uma classe superior ao Aston Martin, mas está abaixo dele. O que quer dizer então pra gente que talvez o Corvette também se saia bem aí na pista, tá? Não vou subir a tabela da categoria porque não tem justificativa, tendo em vista aqui que ele a Tractoy já tem outros carros de classe superior, inclusive a pista tá aí, né, pra gente aí. Então a gente já tem um parâmetro para analisar. Então, vamos lá, pessoal, vamos ver se a gente consegue bater esse tempo de 8:31 aí na pista durante o desafio Golias, tá? Esse aqui que é o nosso primeiro carro aí da Chevrolet, vamos ter vários carros aí da Chevrolet durante os vídeos, né? Com certeza a gente deve ficar aí, quem sabe, pelo menos até o final de março é certeza que a gente vai ter vídeo da Chevrolet, devido à grande quantidade de carros que a marca tem, tá? E ainda talvez pegue um pouquinho aí do mês de abril também. Já estamos aí com quase 100 desafios, 140 desafios Golias realizado, né? Logo mais, com certeza, a gente já deve estar chegando aí no desafio 200. Lembrando para vocês que no desafio 200 a gente faz um compilado geralzão aí, falando de como é que tá cada um dos carros até o momento, tá? Bom, vamos lá, vamos para cima aqui, vamos ver como é que o Corvette ZR1 vai se sair aqui na pista, hein? Na arrancada a gente já viu que ele não tá lá grande coisa, não. E já deu para perceber um pouquinho ali que ele é um carrinho que gosta de sair um pouco de traseira, hein? Eita, eita, carrinho traseira. Carrinho bem traseiro, na verdade, tá? Muito mesmo. Puxa bastante, é bem aquele estilo de muscle car americano mesmo, cara. Bem aquele estilo de muscle car americano mesmo. Opa! Que isso? A tela chegou a bugar ali com susto. Até a tela assustou. Até a imagem do jogo assustou ali com o Drive Atar sendo ali do meio do mato indo pra cima da gente. Sei não, hein? Acho que o ZR1 não vai fazer um tempo muito legal, não. Olha isso! Segurei ali. Carro muito traseiro, velho. Muito traseiro. Tô até com medo daquelas curvas que a gente faz em alta lá na frente, hein? Tô até com medo daquelas curvas que geralmente a gente tende a não frear, né? Tem umas curvas que a gente não freia lá na frente. E ele não tá passando essa confiança pra mim, não, viu? Não tá passando nem um pouco a confiança aí de que ele vai se sair bem naquelas curvas. Tá bem traseiro mesmo. É um carro que com certeza para andar bem aí precisa de um bom ajuste aí no diferencial, tá? Ele vai precisar de um bom ajuste no diferencial, quem quiser correr com ele. Olha isso, caramba, velho. Carro sai de traseira por qualquer coisinha, velho. Qualquer coisinha ele tá saindo de traseira. Tô ficando preocupado com a parte lá da água, hein? Tô ficando preocupado com a parte lá da água. Carro bem traseiro mesmo. Opa! Caramba, confusão é essa que os Drivatar estão arrumando aqui? Segundo Drivatar que eu vejo saindo do mato, bater na casa ali é normal, mas sair dos matos assim é novidade pra mim, tá? Muita novidade mesmo. Assim, carro é legal, é divertido, tá? Não é um carro ruim, mas que dá pra. Tem que dar uma mexida no diferencial, com certeza. E tem que dar uma mexida na barra estabilizadora também, tá? Aí talvez ele fique um pouquinho mais na mão do que ele tá aqui agora. Porque você pisa um pouquinho a mais no acelerador e já começa a traseirar, cara.
olha isso, isso é o carro, tá? Eu não posso, vocês sabem lá, desde o primeiro desafio Golias, a gente já estabeleceu que o comportamento do carro não é um fator relevante pra gente reiniciar a corrida, né? E é o caso dele, aquilo ali é comportamento dele, olha aí, olha só como é que ele sai de traseira, cara. Ele sai muito de traseira, é um carro muito traseiro mesmo, tá? Lembrando que aqui a gente tá com motor, tração, tudo original, tá? Motor e tração original. E a tunagem também é original, né? Então a gente fez todos os aprimoramentos sem mudar motor e tração. Motor ele tem. Isso aí ele tem de sobra, dá pra ver que o motor ele tem. Ele tem uma boa aceleração. Aceleração muito boa mesmo. Ele tá com um top speed considerável. O problema dele é a dificuldade de manter ele na pista, cara. É um carro muito... É estilo Dodge, carrão americano mesmo, né? A gente fala Dodge americano, porque acaba que a Dodge foi uma das empresas que teve um renome muito grande, né, de na categoria de Moscow Cars, que são esses carros assim, né, que tração traseira, muita aceleração, muito torque, carro muito bruto, né, carros aí que tendem a sair de traseira, como é o caso aqui do ZR1, né, a Dodge aí, ela que fez um nome em cima disso muito forte numa época, né. Mas é um carro divertido, é um carro gostoso, não tenho o que reclamar dele, fora a falta de estabilidade dele em controlar a própria traseira, tá? Fora isso, eu não tenho o que falar dele não, é um carro, um bom carro, e eu com certeza faria um ajuste aí na tonagem dele, justamente para ele não sair tanto de traseira. O top speed tá interessante para a classe dele, né? Ele tá pegando ali seus 360. Lembrando que ele não é um S2 full, né? Tô chegando agora numa das curvas que me preocupa, que é essa aqui. Confesso pra vocês que eu fiz ela, tirei um pouquinho o pé pra ele não forçar tanto de traseira, tá? Tentei segurar um pouquinho ali na marcha também. E agora, cara, não tenho o que fazer ali. Corrigir ali é até viável. Agora corrigir a partir daqui não temos muito o que fazer. Já dá pra ver que ele dá o salto e já tenta sair de lado. No saltinho ali ele já tentou dar uma saída de traseira ali. A ponta foi pra um lado, a traseira foi pro outro. Enfim, vambora, né? Aqui, por exemplo, eu tenho que corrigir. Ele tem que fazer. Tem que fazer a curva, só isso. Aqui também. Não sei. Parece que de sexta e sétima marcha ele é um pouquinho mais controlável, é um pouquinho mais na mão, mais no chão. Mas de marchas mais baixas ali, de quinta pra baixo ali, já dá pra ver que ele sai um pouquinho mais de traseira. Bom, agora a gente chega numa parte aqui que tem uns saltinhos, tem umas pequenas curvas com salto. Né? Também é uma parte preocupante também para esse carro, não é uma coisa que parece que vai ser muito legal. Vamos ver aqui como é que ele vai se comportar aqui. Opa! Pessoal, não tem o que fazer, foi ele, tá? Aí, já conseguimos um impulso ali. Ele saltou, cara, e rodou, eu não tive o que fazer. Ele saltou e rodou. Ele, quando ele faz a curva e tem a ondulação, ele vai tender a sair de lado. Isso não é uma coisa muito legal. Com certeza ele precisa de um ajuste aí muito, muito importante, um ajuste aí no diferencial dele e na barra estabilizadora, cara. Eu mexeria nos dois. Acho que só um só não é suficiente pra deixar esse carro na mão, tá? Olha isso. Caramba, velho. Nossa, o carrinho tenso de controlar, hein? Tenso de controlar. A gente vai ter que brigar aqui com ele. Parece que você tá brigando com o carro, velho. Parece que você tá brigando com o carro, tá? Você tá brigando com ele. Não é um carro, com certeza é um dos carros de luxo aí, né? Um super esportivo aí da Chevrolet. Com certeza ele tem um controle de tração integrado aí no carro.
Não é um carro para qualquer um andar com o controle de tração dele desligado, não, tá? Não é qualquer um que deve andar com o controle de tração dele desligado, porque é um carro que realmente é muito bruto, cara, muito bruto. Tudo bem que aqui a gente está com super motor, né? Aumentou o turbo, fez muita coisa. E ele original, ele não tem tanta potência quanto ele tá aqui, mas ainda assim não deve ser um carro muito fácil de controlar, tá? Não deve ser um carro muito fácil de controlar. Mas com ajuste aí, suspensão, barra estabilizadora, diferencial, com certeza a gente chega uma situação muito melhor para ele, muito, mas muito melhor mesmo para ele. Vambora, vambora. Essa era uma das curvas que me preocupava mais, confesso para vocês. Ele não foi tão ruim. Não foi tão ruim. E considerando o tempo que a gente está de volta, né, o local que a gente está e a quantidade de perdas de controle aí que ele acabou nos impondo, não acho que o tempo dele seja tão ruim, tá? Não acho que o tempo dele tá tão ruim, não. Assim, não tá nem perto dos 8,31 do Aston Martin, né? Vai ficar um tempo muito próximo dos 9,19 da classe S1, né? Que são das duas BM lá. Mas isso aí é devido à perda de controle, né? Que esse carro nos impôs. Inclusive, ele fez 9,15. Não é um tempo. Assim, considerando a situação, não é um tempo tão ruim, tá? Bom, mas é isso aí então, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like que ajuda a gente demais. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!